que ele voltou para a posição. Ó, já tá mostrando o saquinho e a pitoca. Ei, Mas é que eu não estou vendo, doutor. Ó o saquinho e a pitoca. Danou-se. Tudo isso. Tá vendo? Aqui, ó. Meu Deus. A pitoca e o saquinho. Ai, Cristo. é um cabo de pé. Menina, não fala isso não, tá gravando. Ah, agora é tarde, já foi dito. Já foi dito. Ele tá na posição do corpo. Tá de cabecinha pra baixo, tá de cabecinha pra baixo, tá vendo? Ele voltou para a posição, que lembra que ele estava transverso? Foi. Ele não sabe em que posição ele tá andando. Tem hora que sobe, tem hora que desce, tem hora que ele endoida aí. Boa, mamãe. A senhora acha que ele nasce quando, hein, doutora? Olha, vou medir aqui pelo tamanho dele pra gente ter uma ideia. Que é isso, doutor? Aqui é a cabecinha do bebê. Crânio. Eu não disse que esse menino ia nascer com o cabeção do pai? Ô, menino. Cefálico longitudinal esquerdo. E parietal 88. CC 320. Olha de quem é essa cara. Jesus, fofinho. Esse Ele- bico é meu. Esse bico é teu. Meu Deus, como é o nome dele? Gabriel, esse bico é meu. Pegou o teu bico, vê? Gabriel hoje está mostrando tudo, foi porque o pai veio, tá vendo? Eu não disse que O agora que o segredo é pai... trazer o pai. Tinha dito a ela que agora que o pai vê, ele ia mostrar era tudo. Esse bico é meu. Ninguém toma. A carinha, a pitoca. Ai, Jesus. Deixa eu tirar uma do papai também, que ele veio e ele merece uma foto. Oba! Obrigado. Hoje está muito desmedida, a pitoca é o rosto, está mostrando tudo que tem direito. Eita, coisa boa. Aqui é a barriguinha, tá? É a barriga do avô. A barriga do avô. Olha que barrigão. Ai, que barriga. Eu não disse que ele ia nascer feito boneco da Michelin, que nem o pai? Cheio de dobra, hein? Cabeção, barrigão e as perninhas bem pequenininhas, os bracinhos bem pequenininhos. Doutora, ele tá me falando ali. Tá tudo direitinho, tudo adequado. Tudo no lugarzinho que dá pra gente ver nessa idade gestacional. Ótimo. Abdômen 325. Meu filho, você é bicudo. Tinha que ser tua mãe com um bico desse. É uma coisa linda de papai. Mas ele não vai usar batom, então não tem problema. Vai ter que usar barba, né? Pra mamãe achar bonito. Fêmur 70. Talvez não. 2,892 kg. Quase 3 quilos, Eita. tá? Ou ruim. Muito bom, bem adequado. A cada semana que ele passa na tua barriga agora vai ganhar uma média de 200 gramas. Então deve nascer com mais de 3 quilos. E é um peso excelente. Tá ótimo. Você está com quase 37 semanas pela medida daqui. Mas o meu bebê nasceu com 39 e nasceu com 2,700. Você tem uma ideia. Então o seu tem a chance de ser um representante da Michelin. Vamos filmar lá, que é mais importante. Eu sei, mas eu tava filmando a conversa aí. Posso? Não. Oh, meu Deus, que mãe revoltada. Posterior, gravidez, olha a placentinha já está gravidez, tá? O que isso significa? Significa que já está totalmente madura. Se ele resolver nascer, tá tudo certo. Tá tudo lindo e maravilhoso. Eita, me emocionei aqui, desfoquei tudo. Fui guardar a foto. O líquido tem a vantagem, viu? Ele mexe muito. Oh, Isso.
Ele até fazer carinho no meu rosto, ele faz. Ele mexe com nada, entendeu? Tá ótimo. Vamos ver agora o Doppler. O Doppler é um exame que o obstetra solicita para ver como é que está a oxigenação do bebê, se ele está recebendo oxigênio adequado, se está passando direitinho pela placenta. Ele estava desconfortável, né? Naquele dia que estava batendo na senhora. E não mostrava o rosto, E né? não mostrou o rosto, nem mostrou o documento. Umbilical 0,60. É o seu diâmetro do cordão, é? Não, isso é como se fosse a passagem de oxigênio pelo cordão. A gente vê que está adequado, que a placenta está mandando oxigênio e o cordão está recebendo para mandar para o bebê. Agora a gente vai ver como é que esse oxigênio está chegando no cérebro do bebê. Não tem chance dele dizer comida, não te quero não, né? Não tem nem perigo. Ainda bem. Esse aqui vai nascer faminto, pelo tamanho da barriga. Eita, coisa boa. Porque ele está mexendo um pouquinho, um pouco de dificuldade para pegar, assim, é normal. Biel, é papai que tá aqui, rapaz, ajuda. Cerebral, 0,85. Tudo um brilho maravilhoso. Ou seja, está chegando bem direitinho no seu bebê. Tá tudo ótimo. Olha só, a cabecinha bem aqui embaixo também. Pra cá para as costas. Esse lado. Aqui em cima, bem aqui em cima da coluna. Tem um sapinho. Liga a pontinha da pitoquinha. Parece uma tartaruguinha também. E pra cá, perninha e bracinho, área de chute, e aqui a gente consegue ver um perfil lindo e maravilhoso do bebê picudo. Chupando o dedo. Ei, cabo safado, tu já tem bico, tu não pode ficar chupando o dedo não. Gente, tá lindo e maravilhoso o bebê de vocês, viu? Mexendo bem, olha, mexendo um pouquinho. Olha como ele fundo, minha gente. Lindo, gente. Parabéns, viu? Obrigado. Tá tudo ótimo com o bebezinho de vocês. Agora isso vai crescer, crescer. Na hora que quiser nascer, estamos só aguardando, hein? Tá tudo pronto em casa? Tá. Então pronto. Bota a bolsa no carro, porque de repente... É, né?